Olha aí, mano. Seguinte, Rainbow Six Siege no Ô, Play louco, 4. cuzão. Você viu que intro? Isso que é intro, de Viu? verdade. Viu? Aí, eu vou Ah. tirar esse ACOG aqui, pelo amor de Deus. Não dá pra jogar de ACOG no consolinho. Não dá pra jogar no console, né? Isso que quer dizer. Não dá pra jogar no E no consolinho. console não dá pra jogar porque é horrível e no PC Não, dá pra jogar porque espere tem de lag. baixar o meu! Eu tô comprando aquele César, você vai ver o que quer jogar bem! Ratão não Eu cansa de quero ser muito ver o banido, né? Rato jogando. Ele nunca jogou FPS no console na vida. O rato nunca jogou em nada na vida, né? Só Ô meu grita. querido, eu tenho CSGO O rato só pro joga. Sabe o console. único jogo que o rato é bom de verdade? É o jogo de construir pontinha. Construir pontinha pra lá, pontinha pra É cá. nada, ele faz o mesmo esquema do Novatio. Ele Ele copiou o fica Novatio? 40 minutos pra fazer. Ele fica 40 minutos pra fazer uma ponte, mas daí ele corta como se nada tivesse acontecido. Tipo, ele volta 3 horas depois e faz um Ah, cortezinho como se nada entendi. tivesse Os acontecido. caras ficam testando tudo que é desenho na porra da ponte, fica dando É, nome filha. difícil, né? Fica dando nome Vai lá e difícil. procura no YouTube como que resolve a Mas ponte. qual é o problema de fazer isso? Tá vendo? Pegamos, ratão, a casa Ô, Ratão, você foi caiu. banido? Ah, mano. Começou. Vai, Ô, Driz, eu só queria que vocês reparassem que tem quatro coletes parados ali de Hulk. Tá, pode voltar a conversar. Vai errado, explica pro Castanhari aí que ele não sabe o que aconteceu. Não, é um erro. Eu não tava usando porra nenhuma. Porque, ô Castanha, por que uma pessoa é banida de um jogo normalmente? Normalmente por utilizar de táticas ilícitas para conseguir vantagem em algum tipo de jogo. Ah, eu fazia as pessoas rirem. Ele ficava saindo os caras no chat. Essa é a tática ilícita. Essa é a sua vantagem? Lógico, banido por causa de. Bando de invejoso, rapaz! Bando de invejoso! É bonito porque você é engraçado, é isso que você tá me dizendo? Olha lá isso aqui, essa minha Eu acho. Bem, mas eu tô... e o que alguém a tá na Ubisoft câmera aí? quer dizer? Que o Ubisoft quer dizer? Ubisoft deu risada também. Ubisoft só deu risada. Ubisoft é um Não, VBR, não mano. tem ninguém. Tem algo aqui, Patife? Alguém? Somebody? Somebody, mano. Tô de olho aqui, mano. Boss tells me the world is coming down. I Ele have it to pega. myself. Ó, em cima, Patife, Pega na em minha cima. chega. Vai descer a Cima, escada aí. Tá em cima de mim. Vai descer a escada. Ih, portinha do meu lado aqui. Boa, entraram mesmo, Drizzy. Desceram? Tão descendo, tão descendo. Drizzy, cuidado com a porta de entrada também tem cara. Caralho. Caralho, Drizzy. Foi dois. Aí? Não, dois drones aqui. Por que eles estão entrando por cima, gente? O negócio tá no porão. Alguém ensina esses caras a jogar, pelo amor de Deus. Eu não entendi, não. Ai, caralho, o maluco tá comendo um pixel Aonde? embaixo da porta de tira entrada. Não, eu tirei, Vou ruxar ele. Agora dá pra ver ele. Pegou esse, cara? Peguei um. Ó, oh, outro aqui. Resta um agente inimigo vivo. Não fiz nada, né? Eu tô só correndo pela casa controlada. Sai agora mesmo. Falta um ainda. Falta. Não acaba nunca. A tortura. Será que o maluco vai me dar TK de novo? Vai, certeza. Se você fizer aquilo que você fez da última vez, ele vai te dar TK. Eu fiz. Ele ficou olhando pra minha cara. Tá em cima de mim, aqui na torre. Torre? Em cima de mim. Mas o que esses caras estão fazendo, gente? Eles estão muito perdidos. Ó, não falei? Não falei? Porra, eu não fiz nada! O cara tava sambando na torre, mano. Mano, é escroto o áudio do jogo no PS4. Tipo, é mil vezes melhor, mano. É muito bom, né, mano? Ele ecoa pra Sim, é caralho. Absurdo. Não é. Não que seja realista, né? Mas, tipo, é mais fácil de ouvir qualquer coisa, mano, no console. É, também achei gostosinho o áudio aqui. Tive que abaixar no último vídeo, porque senão não vai ouvir nada da gente. Pô, não fiz nada, tô 0/0/0. Olha outro time. Tá 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, Tem um cara 0, menos 0, 5, 0, tem um 0, cara 0, menos 5 ali. Precisamos resgatar o refém. Os caras fizeram ponto só pra colocar a barricada, modificar. Ah,
Ah, um quitou. Chorou, parou, hein, querido. Não é embaixo não, viu? A gente podia bancar com aquele lezinho a qualquer hora pra ver como é. É, então, a gente tem que pegar nível 20 pra jogar as ranks, então. Ah, deu pra pegar nível 20? O Rickzão mandou uma mensagem falando que ranking de um console é uma bosta, que os caras ficam usando glitch. Refém localizado. A gente conhece. Faltam 10 segundos. Não, mano, não play tem mais isso. Não, não play tem mais. Tem muito glitch, mano. O pico você escala e fica invisível, mano. Refém à vista. Tô com câmera lá. Mano, a parada aqui é não mexer muito a mira. É. Deixa a mira centralizada e anda, tá ligado? É, isso que eu tô fazendo também. Eu diminui bastante a sensibilidade, tá ligado? Boa, aqui não dá pra ficar strafando igual no PC não, mano. Aqui é a mira centralizada, você mexe mais no andar do que na mira mesmo. Ou usa a mira de um lado pro outro. Tudo fechado. Opa! Tô levando tiro aqui, nem vi de onde. Cessar fogo, refém ferido. Puta que pariu, é uma vagabunda. Ah, mano, sério, Driz? Vou matar ela. Tentei um ali. Eu matei essa porra. Vou reanimar. Ah, não vou porque a Frost do lado do refém, gente. Puta, fiz merda, mano. Eu tô atirando na Valkyrie, ela é loira, igual a porra do refém. Ah, entrei aqui. Nossa. Não sei nem o que tá acontecendo, mano. Tô levando tiro só. Alguém me segura do nosso time. Quem foi que jogou essa flash que nem um idiota? Foi morto. Foi estéreo, não foi estéreo. É, minha primeira kill de refém. Não, não, não tem flash, não. Foi você, estéreo. É tudo. Olha isso, olha isso. Que foi essa cena? Porra, mano, flash no meu olho, velho, na hora que eu entrei. Muito gênio. Ai, meu cu, pintado de azul. Eu já fui lá pra baixo. Fui de Frost, mano, dá pra jogar de Hulk nessa porra aqui não. Vamos pegar de escopeta, caralho. Porra, o Rickelvin fica entrando e saindo, que filho da puta. Ai, manos. Vamos lá, caralho, vamos ser Deus nessa pra porra aqui. Pra manter o refém em segurança, fortifique a sala. Eu vou matar esse refém de novo, esse arrombado. Arame carpado instalado. Pronto, ninguém pega o refém agora. Foda-se. Quebrando o brilho. Posicionando o capacho. Mano, já era. Ninguém mais pega essa porra desse refém. Ué, nossa, o cara não usou um Hulk no console. Instalando o tapete de armadilha. O PC, o Hulk é... Não, não tem uma partida que não tem. É porque, mano, a arma do Hulk aqui não é tão boa, né, mano? Capacho de boas-vindas pronto. É. Mano, aqui geral já usa shotgun, você percebeu? Sim. É lógico. Só aquela partida lá que eu dei o TK, a porra do Doc tava com shotgun. Por isso que eu dei TK. 5 segundos. Eu também tive shotgun. O inimigo tem a localização. Eu acho que eu entrar, mano. Haja paciência. Ó, vi que não coisa aí. Descarte, a câmera do descarte quebrada. Câmera ativada e apostos. Nova câmera ativada e operando. Aqui, ó. Nova gravação ativa. Eita porra. Eita porra. Rastreando. Onde foi essa kill aí? Ele deixou essa quadra na janela, o cara bateu na janela e estourou. Falei bem, olha embaixo pra ti, tô pegando flanqueando os caras. O Deus já tá em cima da gente, mano. Sou eu que tô em cima de você. Não, eu vi um passo em cima de você ainda. É aqui no telhado na nossa esquerda. Ele apareceu, eu pego. Tá. Nossa, tomei uma tá só. Tá em cima de mim? Em cima de mim mesmo? Tá. Pra você descer, eu pego. Ah, mano, não dá cara não do refém, eles vão pegar o refém não, tem muita trap lá, vai morrer todo mundo. É, se eles não tem fone lá, ele não sabe que eu tô aqui. Então ele vai descer de costas pra mim.
maluco tá no mesmo pico, sério? Deitado na frente da porta. Cadenciado demais, mano. Mano, tem a porra do Maestro aqui em cima de mim e eu não consigo ver essa vagabunda. Ela levou uma Ela vai sair dali, ela matou alguém, é. Levou uma outra Maestro. Tem minha esquerda. Porra! Eu não vou dar cara não, mano. Não vai pegar o refém dessa mina, não. É, não. Tira a cara. Eles avançaram pra janela, eu pego nas costas. Tá. Pula a janela, Tiff. Não, foda-se. Pula a janela, tá aí dentro. Não vai pegar o refém, não. Não vai pegar o refém, não. Relaxa. Tá deitado no cantinho ali, ó. Tá marcado. Ah, tá quebrando o zagueiro. Se for pro refém, eu pego. Tô com 8 de vida. Tá lá deitado ainda, Drizzy, não sei não. Ah, eu atirei, mano. Eu vou esperar ele. Ele tá com 5 de vida caído, ó. Puxou o refém, tá indo pra janela. O refém não está mais sob os olhos dos inimigos. Só continua aí que se pular. Ó, tá na janela. Se pular, eu te aviso. Tá. O tempo encerra em 10 segundos. Calma. Pulou. Faltam 5 segundos. Não tá pegando o refém, tá indo pra cima de você. Tinha cara. Puxou o refém. Foi pra esquerda. Ah, não deu, mano. Aliados eliminados. Falha na missão. Caralho. Pô, mano, eu atirei no maluco, não saiu a bala, velho. Joga bem pra caralho, mano. Botou na pistolinha, filha da puta. Puta, que merda, hein, mano. Quando foi os caras indo tudo morrer pra ele lá na janela, mano. Eram 3 na janela ali. Pra tirar a cara. Vamos aí, pô. Matou essa Ashe aí, já era. Eu devia ter imaginado que ele ia pegar a Ashe, eu devia ter rushado faltando um segundo pra acabar, que era a hora que ele ia estar distraído puxando a porra da Ashe. Pior que tinha trap pra caralho ali, velho. Pensei que eles iam cair pelo menos em uma, mano. Pariu. Não, a Ashe deu. Jogou as bombas lá de fora, estourou tudo. E não pegou refém, né? Pariu. Azar. É necessário encontrar o refém. Você mata refém, que gentileza. Por obsessão. Mas eu não matei refém dessa vez, não. Foi só uma vez pra ti. Então. E não foi no campeonato ainda. Tu foi no primeiro campeonato. É embaixo. Você que do mundo. O hack usou no ratão ainda. Refém localizado. Eu achei uma parede vacilando ali. Cara, Patif. Hum? Pode o cara puxar aí. Acho que ele tá com slide. O Kefka, mano. Drizzy, portinha aqui do lado quebrada com um cara mirado. Pra esquerda ou pra direita? Essa aqui, ó. Essa aqui que eu tô. Eu não sei marcar nessa porta de jogo.
as forças inimigas. Será que tá aqui dentro? Tá aqui comigo. Acabou a voz, gente. Ah, tá aqui, deitado atrás do refém, de 12. Atrás do refém, de 12. Quê? Colocar a luz, a música do inferno. Aliados eliminaram a música do inferno. Olha esse kill, olha esse kill. Olô! Isso aí. Depois é banido aí, vem falar: ah, não tô, foi um acidente, nego! Não tô de hack, não! A gente chegou agora, já tô com hack dessa porra. já chega hack não, porra, né? Mas um keyboard aí, um ratinho, sempre pode estar rolando. Verdade, não tô, né? Não tô, se eu tivesse eu falava, foda-se. Pô, acho que todo mundo que joga no Play 4 podia arrumar hack mouse pode, e um teclado, né? A gente podia jogar de mouse e teclado no PC, no Play 4. É, todo mundo, foda-se. Vamos passar tudo pra cá, gente. Tranquilão. Toda a comunidade de PC vem pro PS4 também, todo mundo fica unido. É, foda-se, aí foi. Porra, todo mundo do zero. Aí não tem hack. Né? Sem hack. Dispositivo ativado. Recarregando! Porra, eu odiava destruir carrinho de 12 no PC, agora aqui é mó delícia. Que isso, não, sério? Segundos e contato. O que é, Patife? Essa parede fortificada aqui, que porra é essa? De boas-vindas pronto. Restam 5 segundos. Ué, pior é o cara que fez isso aqui. Mas, sério, por que você fortificou a parede em cima do negócio? É isso que eu não entendi. Eu fortifiquei essa parede, porque essa parede aqui impede que o cara deite ali e pegue se a gente tiver ali, entendeu? É, ele quebra, porque quando termina, quebra um pouquinho da parede, ele é só o cara deitar, ele pode pegar quem tá no cantinho. Entendi. Meu Deus. Sou de Ah, dá pra ver, pô. Nossa, os caras fecham umas portas, nada a ver. Na moral, eu tô me sentindo quando todo mundo começou a jogar o Rainbow, velho. Os caras fecharam uns bagulho nada a ver, forçavam o que precisava. Eita, pô. Tá vindo tudo aí. Tá aqui, em cima de mim. Ganhar, hein, porra. Quase levei. Caralho, tá aqui em cima de mim. Tá aqui onde eu tô, mano. Tem dois aqui onde eu tô. Vem. Tá volta. Só segura, Pati. Tô segurando. No console é isso, mano. Quem fica esperando não leva. Ouvi um drone. Ô, Driz, vê se você não consegue pular daí e pegar ele de costas, mano. Essa não é a porta principal. Meu medo é que não tem nada aberto na... Tem alguma coisa aberta na garagem? Tem, as duas portinhas de baixo aí daquela oficininha estão abertas, mano. Ih, Sledge tá em cima, hein. Já fugi dele. Sledge tá onde? Andar de cima, sério? Ou aqui onde eu tô? É. Não, em cima no celeiro ali. Tá na porta principal, Pati. Eu dei a volta ali e não achei ninguém, mano. Eu vi tiro tudo quanto é lado, mas não vi ninguém. Driz. Recarregar! Caralho, sumiu! Caralho, que pode barulho fez? Faço ideia. As câmeras em cima da gente explodindo. Nossa, nunca ouvi esse barulho na minha vida. Meu dedo tá doendo de ficar segurando a mira. Boa estéreo. Essa porra aqui é posicionamento, mano. Caralho.
Ah, no console quem espera leva. Ah, tipo essa filha da puta no teatro ali me esperando. No teatro? Mas tentar entrar eu levo. As duas estão aqui em cima. Ah, me levou. Caralho, o maluco deu muito mirado, mano. Boa time, caralho. É, nossa, eu nem vi o cara teve mó tempo. Ó, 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 ó. Ó, aimbot. Ô, louco. Até que me trouxeram essa porra pelona, né? Esse mouse aí. Porra, eu queria. Galera, quem quiser me mandar o kit do mouse, tem que falar pra Xbox. Eu aceito. Eu tô aceitando, pelo amor de Deus. Nossa, que sofrimento. Socorro.